verdade, a ideia do festival, acho que muita gente já conhece, né? Como surgiu, né? A gente tem uma big band, a Speaking Jazz Big Band, e a gente se reunia na minha casa, todas as segundas-feiras, pra gente tocar e tomar cerveja. Mais tomar cerveja do que tocar. E a gente ficava vendo vídeo de trompetista. Né? Todo mundo ama, né? O trompetista adora ver vídeo de outros trompetistas. E a gente ficava vendo os vídeos. Então, eu, o Henrique Messias, o Marcos Braga e o Marcos Will, in memoriam, né? E a gente ficava vendo. E aí, um belo dia, à noite, a gente falou, pô, e se a gente trouxer... Isso é um adendo. O Douglas Braga, o irmão do Marcos, ele estava fazendo um festival de saxofone na época. E eu tinha tocado com a Speaking Jazz em um festival de trombone. Então tava muito meio que... O assunto tava em voga ali. A gente falou, pô, por que a gente não faz um... A gente não traz uns caras, né? Pra fazer um evento. Brasileiro a gente consegue chamar, porque são amigos, colegas e tal. Mas tem que ter um cara pica, né? Tipo, de fora pra... Sabe, que nunca veio no Brasil, que desperte essa curiosidade da galera. E a gente tentou vários nomes. E aí, um belo dia, era umas 3 da manhã, a gente já no posto de gasolina, já, tipo... O Braga falou, pô, e o Eric Miyashiro? Pô, pode ser ele, hein? Falei, puta, aí na hora, cara, tipo, era as 3 da manhã, quase 4 da manhã, assim, eu já mandei mensagem pra ele no Facebook. Falei pra ele, ele falou assim, não, beleza, eu vou. Eu, sério? Vou? Então tá bom. Tá. Aí eu falei, caramba, fudeu. Tipo, vai rolar esse negócio. Aí eu pesquisei umas passagens e tal, vi os preços, mandei pra ele. Ele falou, não, essa data aqui tá boa pra mim. Eu falei, tá bom. Tava muito fácil, pra ser verdade. Aí eu falei assim, bom, agora eu vou dar um checkmate, né? Me manda seu e-mail, porque eu vou te passar algumas informações, e você me manda também a sua foto do seu passaporte, tal, não sei o quê. Pô, deu um dia, o cara mandou a foto do passaporte. Aí eu já comprei a passagem, e aí eu vi o cara sumiu. Aí o Eric Mexido sumiu, desapareceu. 3 meses, assim. Eu falei, caramba, a gente tá essa passagem comprada, bicho. E agora? O que eu vou fazer? O que a gente vai fazer? A gente tava com o lugar marcado, já tava tudo certo. Aí, de repente, uma semana antes, eu falei, ó, tô indo então, meu, vou chegar e tal. Aqui vai ter alguém pra me buscar? Vai, então. E assim, foi assim. Então, na verdade, assim, não foi nenhum tipo de evento... Pra primeiro ganhar dinheiro, a gente não criou o festival, tipo, pô, vamos ficar rico, não, nada disso. E também não foi um festival de cunho educativo, do que ele se tornou hoje, né? Ele foi se transformando no passar dos anos e hoje muita gente considera como... Muita gente considera não, é um festival educativo, né? Mas o nosso primeiro evento foi, já, vamos trazer os caras pra ficar falando de trompete, experimentando trompete, ouvindo os caras de fora, os caras daqui tocando, vamos trazer as big bands pra tocar... E foi isso, foi pra fazer mais uma festa, assim, do que fazer um evento educativo. Aí ele foi se transformando e foi melhorando, e foi isso que virou.